Olá, meu nome é Catarina Maria, e essa aula é sobre teoria dos conjuntos, onde eu estou fazendo especialmente para a Olimpíada do Conhecimento da UNAF. Para me apresentar, como eu disse, meu nome é Beta, sou licenciada em Matemática na Universidade Porto, mestre em Matemática Aplicada pela Unicamp, e atualmente faço doutorado em Engenharia Elétrica também na Unicamp. Eu já sou professora da UNACADEMY, e no canal da UNACADEMY do YouTube você pode conferir esse e outros vídeos. A aula de hoje, como é a teoria dos conjuntos, a gente vai começar apresentando quais são os elementos básicos para eu operar com conjuntos. E o primeiro deles é o símbolo de contém e está contido. Quando eu estou trabalhando com dois conjuntos, eu preciso saber a relação entre eles. Por exemplo, se um deles está dentro de outro, ou se um deles contém o outro. E para isso servem esses dois símbolos, que são esses dois xizinhos, um para cá e outro para cá. Então é um que contém e outro que está contido. A boquinha desse C, ele está sempre virada para o conjunto maior, ou seja, para o que é o maior dos dois. Nesse exemplo aqui, eu tenho uma elipse azul e um círculo vermelho. Então, a boquinha do C vai estar sempre virada para o maior, então vai ser sempre para a elipse. Então, se eu falar, a elipse azul contém o círculo vermelho, então vai estar virada para a elipse azul. Eu posso ler também, o círculo vermelho está contido na elipse azul, e nesse caso o Czinho também vai estar virado para a elipse azul. Então vamos lá, um exemplo prático, quase prático. Eu fiz dois conjuntos, o azul é de países e ele contém todos os países do mundo, e o vermelhinho é onde ele contém só quatro países, que é Brasil, Argentina e Espanha. Então eu posso dizer, baseado nisso, que esses países estão contidos no grupo de todos os países do mundo, então esses quatro estão contidos no grupo de todos os países do mundo, ou que o grupo de todos os países do mundo contém esses quatro países. Então vamos lá. Uma afirmação é: Brasil está contido nos grupos desses países. Então observe que o C, ele está virado para os países, ele pertence a essa classe. E eu poderia também falar que o grupo de todos os países do mundo, ele contém Kosovo. A parte do Kosovo é um pouco complicada, porque nem todos os países do mundo admitem que Kosovo é um país, mas vamos supor que Kosovo seja um país. Então, eu digo que todos os países contêm Kosovo. Observe que, novamente, eu inverti o sinal não, o lado. Mas ele continua sempre apontando para o país, que é o maior dos dois conjuntos. A próximo conjunto que a gente vai analisar é a interseção. O que é interseção? Interseção é quando eu tenho dois grupos e existem um terceiro grupo que faz parte tanto do primeiro quanto do segundo. Então, por exemplo, o exemplo aqui são os animais com pata. Existe um grupo de animais com pata e um grupo de animais com pelo. E existe um grupo de animais que tanto tem quatro patas quanto tem pelos. E a gente vai achar a interseção. A interseção é esse Czinho virado para baixo, certo? E ele significa que o elemento que está na interseção, ele está tanto no primeiro quanto no segundo. Então, por exemplo, a interseção dos animais com quatro patas e os animais com pelo possui alguns animais. Então, exemplos deles são, por exemplo, gato e coelho. Os gatos e os coelhos, eles tanto têm quatro patas quanto têm pelos. Então, eu posso dizer que o gato está contido nos animais com quatro patas. Observe de novo que o C está virado para o grupo maior, que é o de animais de quatro patas. E os coelhos estão contidos nos animais com pelo, certo? Porque os animais com pelos também são maior que um grupo de coelhos. Maior, quando eu digo, gente, é de existir mais elementos, existem mais tipos de animais com pelo do que só o coelho. E eu posso então afirmar que os coelhos aqui estão pertencem, a gente já vai ver o que é, ou estão contidos no grupo de animais com quatro patas, interseção animais com pelos. Ou seja, os coelhos pertencem ao grupo dos animais com quatro patas e pertencem ao grupo de animais com pelo. Certo? Ele faz parte dos dois. Agora, pertencer. Pertencer significa que você faz parte daquele conjunto ou daquela interseção. A parte do contido, ela é muito específica, porque o contido é um grupo está contido no outro. E o pertencer é mais a função do elemento. Então, por exemplo, existe um elemento que pertence a esse grupo. E do contido eu posso falar
que um grupo está contido no outro, um conjunto está contido no outro. Então vamos começar. Os conjuntos que eu tenho dos ovíparos, que todo mundo que bota ovo e nasce de ovo, os aquáticos, que todo mundo que nada, e os mamíferos, que todo mundo que não. Vamos lá. O primeiro que eu peguei era a galinha, e a galinha pertence aos ovíparos, como está aqui. Ou seja, as galinhas nascem de ovos. Então, pertencer significa que ela faz parte daqui. Agora, entre os ovíparos e os aquáticos, existe uma interseção. Então, existem animais que tanto são ovíparos quanto são de água, que nadam. Um exemplo deles são as tartarugas marinhas, perdão, não marinhas, marinhas. Então, eu posso dizer que essas tartarugas, elas pertencem à interseção entre os ovíparos e os aquáticos. Ou seja, ela é tanto um ovíparo quanto um animal aquático. Outro exemplo, agora só de aquático, são os tubarões, ou seja, os tubarões pertencem aos animais aquáticos. Ele poderia pertencer à interseção também, mas ele pertencer à interseção não tira ele do grupo, só dos aquáticos, ele pode pertencer também. Próximo, as baleias. As baleias, ela pertence à interseção entre os marítimos e os mamíferos e os aquáticos, ou seja, a baleia pertence, ou seja, ela faz parte do grupo tanto dos aquáticos quanto dos mamíferos. Se ela pertence dos dois, ela pertence à interseção deles. Próximo, os gatos. Os gatos, nesse caso, ele pertence só aos mamíferos, porque eu pus ele só nesse conjunto. E comparado com os outros dois também, ele não teria, porque ele não bota ovo e ele não nada. Quer dizer, não é um ser de água. Então, o gato pertence aos mamíferos. Agora, a interseção que a gente vai analisar é entre os mamíferos e os ovíparos, ou seja, é um animal que tanto bota ovo quanto é mamífero. E para resolver esse problema, que já que não são muitos animais que estão nessa interseção, existe um que chama equidna. Então eu vou dizer que as equidnas pertencem à interseção entre os mamíferos e os ovíparos. Ou seja, ela pertence aos mamíferos e ela pertence aos ovíparos, ela pertence aos dois. Esse animal, eu já vou mostrar uma fotinho dele para vocês. E a última interseção que fica faltando a gente ver é essa interseção aqui, entre quem é mamífero, ovíparo e aquático. Ou seja, eu procuro um animal que ele seja mamífero, que ele bote ovo, que ele consiga nadar. Para resolver esses três probleminhas, eu encontrei um animal, e ele chama ornitorrinco. Ou seja, a parte dele ser aquático, pessoal, a maioria dos sites diz que ele é semi-aquático, que ele não passa a vida inteira dentro da água, certo? Só por alguns períodos. Então, mas eu pus ele para facilitar minha vida, tá? Então, ele é mamífero, ele é ovíparo e ele é aquático. Então, eu escrevi aqui embaixo. O ornitorrinco pertence à interseção entre os ovíparos, os aquáticos e os mamíferos. Ou seja, ele é mamífero, ele é ovíparo e ele é aquático. E ele pertence à interseção. Essa aqui, gente, é duas fotinhas. Esse aqui da esquerda, ele é um ornitorrinco. Observe que ele parece um pouquinho pardo. E esse aqui da direita, ele é uma equidna, certo? A equidna, uma das curiosidades sobre ela é que ela está desenhada na nota, na moeda, acho que de 10 centavos da Austrália, certo? E o ornitorrinco tem desenho para ornitorrinco. E agora vamos ver que o próximo grupo de análise é a união. União é quando eu tenho dois conjuntos e eu quero juntar esses conjuntos. Então, todo mundo que está num, todo mundo na outra, criar um terceiro. Então, um exemplozinho simples é a união dos números pares com os números ímpares. Então, eu tenho um grupo só de número par, outro grupo só de número ímpar e eu quero unir, criar um terceiro conjunto com todos os elementos pares e com todos os elementos ímpares. E assim eu crio os números inteiros. Ou seja, a união de todos os pares com todos os ímpares, eu consigo os números inteiros. A união, o símbolo dela é esse 1. É mais fácil de lembrar, gente. É um U de união. E eu escrevi aqui embaixo. Os pares unidos aos ímpares, eu consigo os inteiros. Importante agora. Todos esses símbolos que eu ensinei a vocês, eles podem, todos não, a maioria deles pode ser negado. Então, eu posso dizer que não pertence, não está contido, ou não contém. E como que eu faço isso? Eu faço igual aquelas placas de trânsito. Então, quando é pode estacionar, eu ponho um E. Quando não pode, eu faço um E com um risco. Esse risco é a negação, não pode estacionar.
E do mesmo jeito aqui. Sempre que eu quiser negar alguma coisa, eu vou pôr um risco. Daí ele é negativo. Ou vamos ver alguns exemplos e praticar a negativa. Então, a primeira coisa que a gente vai analisar é uma frase que tem Polônia, China e Europa. Aqui eu pus uma pi para facilitar a gente na nossa frase, certo? Sobre Polônia, China e Europa. E a primeira afirmação é a Polônia pertence à Europa. Olha, observe o símbolo de pertencer. E é verdade, a Polônia pertence à Europa. Por quê? Porque aqui está, esse é o mapinha pseudo-Europa, né? Do melhor jeito que tinha do Google Maps. E aqui tem a Polônia. Então, a Polônia pertence à Europa. Com relação à China, a China não pertence à Europa. Então, a resposta dela é esse E cruzado. Ou seja, a China não pertence à Europa. Ok? Se você analisar aqui, não vai achar a China, porque a China está bem para direita. Próxima afirmação é com relação hélio, carbono e os não metais, certo? De contém está contido. Então, aqui é uma tabela periódica. Aqui eu tenho hélio. O hélio. Perdão, aqui eu tenho hidrogênio. Cadê o hélio? Certo. Não estou achando o hélio agora, só porque eu falei aqui. E o outro é o carbono. Carbono aqui. O carbono e os não metais, eu posso dizer que o carbono está contido nos não metais, ou seja, ele faz parte dos não metais. Pessoal, não metal é todo mundo em roxo, então eu vou analisar só em roxo aqui para dar resposta. Observe que o hélio não está aqui nos. Ah, perdão, agora eu achei o hélio, porque minha caneta vai ser. O hélio está aqui. O hélio faz parte dos gases nobres. Então, o hélio não está contido nos não metais, ou os não metais não contêm o hélio. Então, aqui eu tenho a afirmação: o carbono pertence aos não metais. Próximo. Próxima análise que a gente vai fazer é cubismo, literatura, Picasso e Da Vinci. Então, para ilustrar isso, eu pus aqui o símbolozinho da Unacademy numa visão cubista dele, certo? E a primeira afirmação que a gente vai fazer é que o cubismo pertence à união entre Picasso e a literatura. Ou seja, existe cubismo na união entre a literatura e Picasso, porque Picasso foi um dos artistas cubistas e existe literatura cubista, não só arte visual cubista. Então, eu posso dizer que existe cubismo tanto em Picasso quanto na literatura, então o cubismo pertence à interseção do Picasso quanto e à literatura. A próxima afirmação que eu vou fazer sobre Da Vinci. E eu digo que Da Vinci não pertence à união do cubismo e da literatura. Por que que não pertence? Porque ele não, o Da Vinci não pertence nem à literatura, porque ele não era um escritor, e ele também não era um artista cubista. Então ele não pertence à união. Eu poderia dizer, por exemplo, que Da Vinci faz parte da união entre a literatura e toda a arte visual. Isso era verdade. Ele não escreveu um livro, mas ele faz parte da arte visual, então ele faz parte da união. Ok? Próxima análise que a gente vai fazer é Tarsila do Amaral, Lima Barreto, Literatura e Modernismo. Então, para ilustrar esse aqui, eu trouxe essa aqui, que é a capa, talvez, do livro mais famoso de Lima Barreto, que é o Tríptico de Policarpo Quaresma. E aqui na direita tem um quadro de Tarsila do Amaral, uma crítica social sobre os tempos modernos com relação à industrialização e às grandes cidades. E a primeira afirmação é: Lima Barreto está contido na interseção entre a literatura e o modernismo. E isso é verdade. Por quê? Porque a interseção entre a literatura e o modernismo que eu tenho é: Lima Barreto, ele era um personagem da literatura, então tá certo, e ele era um artista do modernismo, então tá correto também. Então, como ele pertence tanto à literatura quanto ao modernismo, eu digo que ele está contido na interseção entre os dois. Observe que para ele pertencer à interseção, ele tem que estar no primeiro, tem que estar no segundo. É diferente da união. A união, como eu fiz um bolo com todo mundo, desde que eu esteja em algum dos que eu uni, está valendo. Certo? E a próxima em relação à Tarsila do Amaral, e eu digo que o modernismo, interseção com a literatura, e observe que o modernismo, interseção com a literatura, dá todos os escritores modernistas. E isso é importante porque o modernismo ele abrange a literatura, as artes visuais, várias coisas.
Mas quando eu faço a interseção dele com a literatura, eu só consigo os escritores modernistas. Reduz bem o tamanho do conjunto. E eu digo que a Tarsila do Amaral não está contida nessa interseção. E é verdade, por quê? Porque ela não era uma artista da literatura, e sim das artes visuais, certo? Então ela não está contida nessa interseção. Pessoal, aqui existe todos os sites que eu consultei e tirei as imagens, respeitando todos os direitos autorais, estão aqui referenciados. E lembrando que essa e as outras aulas estão todas no canal do YouTube da Unacademy. Lá você encontra todos esses módulos sobre matemática que eu fiz, e você pode deixar seus comentários, sugestões.